pessoal que acompanha o canal, hoje eu vou fazer uma comida que veio lá da minha infância, que eu aprendi com a minha querida irmã Silvia, que já está morando lá no céu, e que minha querida esposa também gosta, né? É o cuscuz paulista. Esse cuscuz paulista é bem diferente do cuscuz nordestino. Apesar de os dois serem feitos de milho, o cuscuz paulista ele é feito desse milho com flocos. E o cuscuz nordestino, ele é feito de vitamilho, de quimilho, que antigamente acho que era feito com fubá mesmo, ralado, né? E era feito no vapor. E esse nosso não, esse nosso a gente mistura, tempera, faz um tempero com todos os ingredientes e depois no fim coloca um pouco de farinha de milho e um pouquinho de farinha de mandioca para não rachar, tá? E olha, esse cuscuz é o seguinte, ele aceita qualquer ingrediente. Então você pode fazer um cuscuz vegetariano, você pode fazer um cuscuz de peixe, você pode fazer um cuscuz de frango. E o que você coloca lá dentro de tempero também é do seu gosto. Eu vou colocar de tempero um sal com ervas, que esse sal aqui tem um pouco de açafrão, um pouco de orégano, um pouco de manjerona, né? O que mais que tem aqui, amor, que tem esse sal? Nossa, amor, tem tanta coisa que eu não vou nem lembrar. Então, mas o tempero é o seguinte, você pode colocar, se você gosta de coentro, você bota coentro, se você gosta de cebolinha, bota cebolinha, se você gosta de cominho, se você gosta de cominho, você coloca cominho, e, então fica a seu critério. Hoje eu vou fazer ele temperado com cebola, cebolinha e coentro, tá? Esses vão ser meus temperos. E eu vou colocar também um pouquinho desse sal com ervas que eu já falei pra você, que tem um pouquinho de açafrão e um pouquinho de outros temperos em geral. Mas vocês botam o que você tem na sua casa. Quem gostar de caldo Maggi, eu não gosto, vocês colocam caldo Maggi. Se você quiser, você faz um caldo com frango e usa esse frango. Se você quiser, você faz um caldo com legumes e usa esse caldo de legumes. Nós vamos fazer hoje com camarão e atum, certo? E para render o cuscuz, a gente coloca tomate, pimentão e berinjela. Se você não tiver berinjela, não tem problema. Se você não tiver pimentão, não tem problema. Mas tomate eu acho que tem que ir. Então eu já tenho um molho aqui preparado de tomate, que na verdade é só tomate, né? É polpa de tomate. É polpa. Tá? Então eu não vou fazer o meu molho agora aqui pra vocês. Eu vou usar o tomate só pra enfeitar. Bem como os ovos, que também eu uso só pra enfeitar. Eu vou cozinhar os ovos e depois eu vou decorar o pirex onde que vai colocar o cuscuz. Tá certo, gente? Mais alguma coisa? Bom, tem palmito que eu vou usar, tem ervilha com milho que eu vou usar. Tudo isso é azeitona, né? Isso aqui tudo é do gosto de vocês. Eu, que nem eu falei, esse cuscuz aceita tudo. Se vocês não tiverem pimentão, por exemplo, quiser colocar abóbora, abobrinha, coloca abóbora, abobrinha. É pra render, é pra dar massa, tá, gente? Então vocês, às vezes, têm alguma coisa de sobra na geladeira ali, vocês podem colocar que ele aceita. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fritar essa cebola com o pimentão e a berinjela e isso vai ser a base, né? Aí depois que eu fritar eu vou colocar a polpa de tomate e depois eu vou colocando o resto dos ingredientes. O camarão, vocês podem ver que ele está congelado, mas até eu terminar de fazer ele vai descongelar e ele é a última coisa que eu vou colocar antes da farinha, tá certo? Primeiro eu faço todos os molhos que tem que fazer, coloco o camarão, deixo ali 5 minutos para ele cozinhar, ele cozinha num instantinho e por último eu coloco as duas farinhas, tá? Que vão engrossar e vão dar consistência. Vão dar a consistência certa pra gente informar. Beleza? Então vamos começar cortando as cebolas e eu vou refogar as cebolas no azeite. Porque a Adriana não gosta de óleo de vegetal, então nós vamos refogar no azeite, tá? Posso mostrar mesmo? Oi? Posso mostrar mesmo? Pode mostrar agora o que você quiser. Olha, gente, quantidade de azeite é o suficiente para fritar cebolas. Aí vocês vão me perguntar quantidades, né? Eu faço tudo meio a olho. Como vocês viram, esse vai ser o pirex que eu vou usar para fazer. Então eu calculo mais ou menos a quantidade em função disso. Se sobrar, aí eu pego uns pequenos pirexzinhos assim
e coloco ele, tá? Bom, então aqui a gente vai fritar a cebola. Ah, é importante. Gente, é importante, é o seguinte, vocês estão vendo o tamanho da minha panela, né? Ela tem que ser proporcional ao quanto vocês vão fazer. Dentro dessa panela tem que caber tudo que vocês vão colocar depois ali no pirex, tá? Então não faça numa panela pequena, senão vocês vão ter que arrumar uma panela grande para a mistura final. Sal que vocês vão colocar é a gosto, né? Então eu vou colocar pouco porque a Adriana não suporta muito sal, né? Só para não ficar totalmente sem sal. Até porque todos os ingredientes, a maior parte tem sal, né? É, então, tem muito enlatado. A azeitona tem sal, o palmito tem sal e outras coisas também tem sal. Então a gente vai fazer bem sem salzinho, mas na sua casa vocês façam com a quantidade que vocês estão acostumados. Eu acho que para essa quantidade aqui, vocês iam ter que colocar uma boa colher de sopa cheia de sal. E eu coloquei nem metade, né? Bom, refogado o pimentão, a cebola e a berinjela, a gente vai colocar o tomate. Agora seria a hora de colocar os tomates, se você quiser fazer com tomate natural. Só que eu já vou colocar o molho direto, porque o meu molho já tá pronto, tá? Nem agora... aquele tomatinho um só, você não vai dar uma refogadinha nele? Que não, não vou usar tomate. Vou usar só esse molho. Ah, pronto, aquele tá? Inteiro lá não é pra isso. Aquele inteiro é pra enfeitar. Tá, ah, bom? Tá. Então, gente, ó. Molho de tomate. E eu acho que cabe mais um pouco até, viu? Bom, se fosse tomate, a gente ia ter que esperar eles se dissolverem aqui, né? Mas como é um molho, como já é uma polpa de tomate, só esquentando isso aqui já tá legal. Aí depois eu vou jogar os outros ingredientes aqui. Enquanto isso, eu vou picar o palmito e a azeitona e o cheiro verde. Bom, o molho já está pronto. A gente vai juntar os outros ingredientes, um por um. Primeiro, ervilha com milho. Eu gosto muito da ervilha no cuscuz e do milho também. Sem esses ingredientes, para mim, parece que não é cuscuz. Depois eu coloco o palmito e a azeitona. O próximo ingrediente é o atum. E vocês veem que eu uso atum ralado e eu coloco o atum ralado com óleo já, tá? Que esse óleo dele tem um saborzinho. E a gente deixa esquentar de novo, porque a farinha, as farinhas que a gente coloca tem que ser com ele quente, tá? Agora, enquanto o tempero do cuscuz fica esquentando, né, ele vai ter que dar uma fervida, a gente vai descascar os ovos. Já está fervendo o nosso molho, então a gente vai jogar os camarões, deixar 5 minutos aproximadamente, eles já vão estar cozidos. E por último a gente vai jogar o cheiro verde, que é para que ele conserve todo o seu sabor, né? Eu não gosto de jogar o cheiro verde muito antes, senão ele perde, né? Ou eu estou vendo um negócio ali que eu acho que seria legal colocar também. A gente trouxe da roça. A gente trouxe da roça umas folhinhas de manjericão e eu vou colocar as folhinhas junto com o cheiro verde. Ele tá meio triste, mas ele ainda tá com cheirinho. Cheiro bom. Isso aqui faz toda a diferença, esse manjericão. Então, gente, vocês tendo na sua casa, se vocês tiverem alecrim, alfavaca, o que vocês quiserem, sálvia, dá pra colocar. Tudo isso cabe dentro do tempero, né? Qual que era agora? Camarão, né? Sim. Dá licença, Zé. Bom, como o meu camarão estava congelado, ele vai dar uma baixada na temperatura aqui, então por isso que eu vou deixar
um tempinho legal aqui dentro para ele cozinhar mesmo, né? O camarão cozido, ele tem um cheiro característico, então na hora que ele estiver soltando esse cheiro, eu sei que ele tá bom já. Então às vezes não vai nem 5 minutos, né, amor? Às vezes vai 2, 3. Se estiver bem forte, não, acho que uns 3 minutos dá. Mas se não tiver congelado? Se não tiver congelado, acho que uns 3 minutos cozinha. Porque senão emborracha, né? Camarão muito cozido, ele fica duro, né? Gente, vai dar mais do que aquela forma, já estou vendo. Então já vou ter que preparar uma outra pra você. Ai, que delícia! Vai dar mais já. Já vi tudo. Gente, isso com cafezinho. Então, pessoal, enquanto vai cozinhando aqui o camarão, eu vou untar a forma, porque a gente tem que botar um óleo, né? Ou assim, na parede da forma, pra não. Depois a gente poder desenformar. Então eu vou lá buscar um momentinho. Então, ó, eu peguei uma forma um pouquinho maior. Aí, ó. Essa vai caber tudo? Eu acho que ainda não vai, mas já vai caber mais que aquela. Já vi que vai ter que usar essa. Bom, agora os enfeites. Agora vocês usam sua criatividade. Segredo, né? Não é segredo isso. Ah, é sim, para as pessoas saberem como que... Por exemplo, quem está começando na cozinha. Quem está começando na cozinha, talvez seja um segredo. Aqui, ó. Aí vocês usem sua imaginação, gente. E na hora de colocar o cuscuz aqui, vocês vão ter que tomar cuidado para não arrebentar essa decoração, né? Certinho? E folhinha pode pôr também? Folhinha poderia pôr, mas eu não vou pôr, não. Porque você é malvado. Não quero botar folhinha. Aí vocês criem, né? O que vocês podem fazer é colocar o cuscuz até esse pedaço aqui e depois vocês continuam a decoração, né? Porque agora não vai estar muito certo se eu colocar. Mas dá pra colocar mais ovo aqui na borda inteira, certo? Você podia fazer isso para as pessoas entenderem o que você tá falando. Depois eu faço, eu mostro lá. Dá pra fazer de cogumelo também, né, amor? Ah, dá, boa ideia. Dá pra eu colocar aqueles cogumelos de Paris aqui. Vamos ver o gosto que tem. Normalmente, tem que estar mais salgado do que o seu paladar aceita, do que o seu paladar gosta. Mas aqui a gente vai deixar com um pouco sal, porque a Adriana não tolera sal. Mas lembre-se que ainda vai farinha aqui. Ainda vai o cheiro verde e as farinhas. Então assim, vai diluir o sal. Se você quer que fique do seu gosto de sal, então você tem que deixar esse molho com um pouco mais de sal do que você está habituado. Que depois a farinha compensa, né? Ou não, coma com menos sal também que você vai... Mas também pode fazer que nem a gente tem costume em casa, de fazer quase sem sal e quem quiser bota um pouquinho mais de sal na hora. Mas botar sal na hora, eu acho, no cuscuz não dá, não é igual salada. Ah, pra mim é sempre. Pra você é, porque você tem essa intolerância a sal, né? Mas assim, ele não pega o sal na hora. Não pega, a não ser que fosse um molho. Colocasse um molho assim. Bom, gente, vocês viram que isso aqui é um prato rápido, né? A gente não gastou nem uma hora pra fazer e ele tá pronto. Isso se você fizer com a polpa de tomate. Se você for fazer o seu molho de tomate em casa, vai demorar um pouquinho mais, mas não vai passar de uma hora, né? E é um prato completo também, você faz só uma saladinha, já tá uma refeição completa. Isso mesmo, isso aqui acompanha uma salada, é uma delícia. Eu acho que super combina com uma salada. E agora no calor é legal? Então, isso é legal. Dá pra guardar ele e comer frio no dia seguinte, dá pra congelar também, ele aceita bem, depois você bota no micro-ondas e descongela. Com cafezinho de lanche da tarde também, uma delícia, eu adoro. Lanche da tarde, pode ser. Ah, eu acho, com um cafezinho uma delícia. Tá filmando, Adriana? Tô filmando, meu amor. Tá filmando, Zequinho, tá? Tá filmando, papai? Então, não passou quase nada. Passou 5 minutos aqui. Você acha? Passou. 5 minutos, Bom, agora o camarão tá cozido, a gente vai jogar o cheiro verde, tá? Uhum. Que eu acho que é a última coisa, né? Acho que eu não tô esquecendo nada. E as nossas folhinhas que vieram direto da horta. E agora, por último, a gente vai colocar as farinhas.
eu vou misturar um tanto de farinha de mandioca, que tem que ser mais ou menos uns 10% da farinha de milho para que o cuscuz não quebre, porque a farinha de milho sozinha ela quebra, tá? Ah, é isso então, é o segredo para não quebrar. Tá. Então, não coloca a farinha de mandioca direto assim, porque senão ela vai empelotar. O que vocês fazem? Vocês misturam a farinha de mandioca junto com a farinha de milho. Mistura a farinha de mandioca com a de milho e a gente vai jogar aqui dentro. Eu acho que não vai ser suficiente isso aqui. Nós vamos ter que colocar mais. E vai colocando aos poucos, tá? Isso é um segredo para não empelotar, amor? Ou a farinha de mandioca, essa não misturada pode... com a farinha de milho? É, porque a farinha de mandioca, se você colocar ela direto, ela na massa muito quente, ela vai empelotar. Nossa, vivendo e aprendendo tudo. Essa farinha de milho, ela não empelota, mas a de mandioca empelota. Aí vai perguntar, mandioca, farinha de mandioca, ela é crua ou torrada? Tanto faz, qualquer uma. Aí, gente. Tá precisando mais. Vocês viram que eu desliguei o fogo, né? Tá? Pra fazer isso aqui. Putz, eu não... É, eu desliguei o fogo. Então quando você começou a colocar a farinha, você desligou o fogo? É, antes de colocar a farinha, desliguei o fogo. Tá? Olha, gente, a consistência ainda não é essa. Tem que ficar um pouquinho mais firme. Então eu vou ter que botar um pouco mais de farinha de milho e de mandioca, tá? Que estava previsto, então? É, porque eu ia fazer num recipiente menor, né? Eu ia fazer nesse recipiente. Ó, vamos ver se com essa aqui a gente consegue completá-la. Você tá colocando aos pouquinhos, né, amor? Eu tô colocando aos poucos. Primeiro porque essa panela é pequena, dá medo de cair tudo para fora. E não ligou ainda, né, amor? Não, mas não vou ligar mais o fogo. Ah, não liga mais? Não, já tá pronto. Isso aqui, as duas são... essas farinhas não precisa... Então a farinha não cozinha? Não, porque essa farinha de milho ela já é cozida e a outra de mandioca também. Ó, gente, tá quase no ponto. Assim parece um pirãozinho, né? É, tá um pirão grosso. Mas dá pra colocar mais um pouquinho. Agora vai dar. Só a outra farinha que você não aumentou, né? É. Só foi colocando mais da farinha amarelinha, né? Não, é a segunda vez eu coloquei também farinha de mandioca. Tá. Coloquei. Aí, gente. É mais ou menos isso aqui já. Tá quase bom. Porque eu tenho que igualar lá do fundo, né, agora. E lembrando que quando ele esfriar, ele dá uma endurecida, né? Essa é a consistência, ó. Tá vendo? Demora um pouquinho pra cair. É. Ainda cai pesado. Se bobear, não cai. Não, ela vai cair sim. Cai pesadão, né? Beleza? Bom, agora... bom, agora é só informar, gente. Vamos lá? Bom, agora vocês vão colocando aos poucos, né? Pra não desmanchar a decoração. Porque se vocês colocarem sem cuidado, a decoração vai sair do lugar. Bom, agora vocês chegaram na metade, já dá pra colocar mais ovo aqui na volta. Ele já tem onde se firmar, né? É, porque senão ele podia estragar a decoração. Não tinha como apoiar, né? É. E aí vocês vão subindo. Se tivesse mais, podia pôr até mais, aqui não tem mais. Ovo? Por quê? É. Não tô gostando. Bom, gente. Vocês veem aqui, sobrou um monte. Agora eu vou colocar num recipiente pequeno. Ó, olha que lindo que ficou. Dá pra vocês verem? Ai, ficou muito lindo. Isso aqui, daqui mais ou menos uns 15, 20 minutos, a gente vai desenformar. Eu deixo aberto pra evaporar, tá? Que aí ele fica um pouquinho mais seco, mais fácil de sair. Pessoal, agora então, informados os cuscuz, a gente vai esperar uns 15 minutos para desenformar e rezar para ele não desmoronar. Não, não vai não. Vai não. Prontinho. Pessoal, já tá mais friozinho aqui, a gente vai tentar desenformar. E rezar para dar certo, né? Vou fazer primeiro os pequenininhos. Ah!
Feliz aniversário! Um mês dá pra fazer sem passar a faca. Que belo! Saiu facinho. Agora grandão. Ai, meu Deus, você nem passou a faca. Não precisa. Ai. Peraí, vamos. O grandão acho que é mais fácil de sair. Ai, meu Deus! Uau! Que coisa linda! Que é, você tá em cima da luz. Parabéns pro papai. E aí, vamos experimentar? Vamos! Então vai, você vai botar o... Aí ó, segura aí. Então gente, deu super certo. Que bom, né? Que bom. E então, agora eu ofereço pra você de presente de aniversário. Oba! Oba, me livrei do presente. Ok. Agora o certo é cortar com aqueles negócios de bolo, né? Aquela espátula, né? Mas eu não sei se tem. Tem aqui? Tem. Tem aqui em casa? Onde que tá aquilo? Onde? Você vai comer? Oba. Ai, que dó de fazer isso. Ó, gente, deixa eu falar uma coisa. Isso aqui fica bonito botar num prato um pouco maior e enfeitar com salsinha, alface, né? Fica bem bonito aqui. Será que a gente faz isso? Não tem, né, os pratos maiores. Mas também, se for uma coisa muito grande, pode fazer numa tremenda assadeira e nem precisa desenformar. As pessoas vão cortando os quadrados e pegando. Ah, mas é bonito assim, né? É lindo, mano. Uma tremenda reunião com muita gente. É, eu acho que fica bonito assim. Parabéns pra mamãe. Ele não gosta muito de cortar assim, né? Porque... O primeiro, principalmente, é meio estranho. É porque ainda tá meio quentinho, viu? Ah, mas ó, até que ficou um pedacinho. Ei. É que é o primeiro. O primeiro pedaço de bolo nunca é muito bom. Mas a gente come junto, né, amor? Não sei se é... A gente vai comer? Como que a gente vai botar a câmera? Você prova, depois eu provo. Bom, gente, isso aqui eu esqueci de falar pra vocês. Eu adoro comer com azeite. E umas folhinhas de alface aqui também ia muito bem. E qual que é a saladinha aí? Agora eu vou experimentar ele puro. Ó, pra mim tá perfeito de sal também. É mesmo? Olha só. Gente, tá uma delícia, faça na sua casa. Agora a mamãe. É um prato rápido que praticamente demora uma hora pra ser feito. E vocês podem inventar, colocar coisas da sua cabeça que vai ficar bom também. E pode fazer de pouquinho também, né? Se a pessoa tá sozinha, um casal. Pode fazer de pouquinho. Ah. Essa é uma dose individual. Quer experimentar? Lá. Gente, pra mim realmente tá no ponto certo o sal, maravilhoso. Eu acho que eu já acostumei com o sal também desse jeito. Pra mim, assim é o bom de sal. Mais que isso é demais. Muito bom. Aprovado? Posso, posso casar? Comigo pode. Só comigo. Legal. Vamos ver se o Zequinha gosta de Zequinha.